Olá, boa noite. Estamos ao vivo nesta nova live do Instituto dos Advogados do Rio Grande do Sul. Aqui é a jornalista Terezinha Tarcitano, assessora de imprensa do IARGS. A convidada de hoje é a procuradora do Estado, a doutora Fabiana da Cunha Bart, que vai falar sobre o tema extrafiscalidade e eleições. Ela já está aqui e já vou chamá-la. Olá, querida Olá, doutora Fabiana. Que bom, teu som está um pouco abafado dessa vez. Depois a gente faz um teste sem o fone de ouvido, certo? O artigo de hoje é da presidente do IAR, a doutora Sulamita Santos Cabral, que está nos assistindo. Com o depoimento que integra a coletânea elaborada em tributo ao ministro Teori Zavascki. Está postado tanto no blog quanto no site do IARGS em Estudos Jurídicos. E todas as videopalestras e lives estão disponíveis no canal do YouTube do IARGS. Convido a todos para se inscreverem. Boa noite, doutora Fabiana. Seja muito bem-vinda de volta nas lives do IARGS. Boa noite, Terezinha. É um prazer estar aqui nessa live proporcionada pelo Instituto dos Advogados do Rio Grande do Sul. É uma honra poder participar das atividades do Instituto, presidido pela doutora Sulamita, que tem uma diretoria composta por tantas e tantos dedicados e competentes advogados e advogadas. E da mesma forma, muito obrigada pela dedicada assessoria de imprensa que tem feito, não é, Terezinha? Muito Faz obrigada. um trabalho excepcional auxiliando a todas e todos nós a levar discussões relevantes, como me parece que seja essa, que nós vamos fazer esta noite, para a advocacia gaúcha, mas não só para a advocacia, para todo o sistema de justiça. E para a cidadania, não é? Acho que uma das coisas que a pandemia trouxe é essa possibilidade de nós nos aproximarmos por meio das redes sociais de um público mais abrangente do que nós tínhamos Verdade. em Além outros. fronteiras agora, né? Exatamente, exatamente. Então, enfim, né? Não desejávamos a pandemia. Mas temos que constatar que dela colhemos Admitir exatamente, que dela com o colhemos avanço essa. da tecnologia. Exato, exato. Então é um prazer estar aqui, Terezinha. Vou tentar Que bom. ser o mais ser técnica, mas ser um tanto também coloquial na exposição deste tema, né? Nessa conversa que nós vamos fazer no Instagram, para propiciar que mais pessoas compreendam do que nós estamos falando para começo de conversa, né, Terezinha? Verdade, é um tema bem polêmico. Mas eu gostaria de lembrar que a doutora Fabiana Bart, ela foi condecorada com a Comenda Oswaldo Vergara na sessão Magda, promovida pela OAB Gaúcha, a OAB do Rio Grande do Sul, no dia do advogado. Parabéns, eu estava lá e muito aplaudi. Ah, Merecido. obrigada. Obrigada, Terezinha. Foi uma grata surpresa quando recebi o telefonema do nosso presidente Leonardo Lamarque, a quem cumprimento pelo trabalho que tem feito à frente da seccional gaúcha. Não é simples, né? O nosso tecido social está desgastado. Vivemos uma época de muitas divisões, então tudo que nós dissemos, né, pode ter múltiplas interpretações. E muitas vezes as pessoas fazerem a compreensão com aquele viés de confirmação, ou seja, pensam algo, não é? E ouvem aquilo que o outro está dizendo para fazer aquela confirmação do que pensam. E muitas vezes as nossas falas, então, são distorcidas. Então, é nesse ambiente que o presidente Leonardo e essa diretoria estão desenvolvendo suas atividades. Então, por isso que digo que não é fácil, né? É complexa, é grandiosa a advocacia, somos mais de 100 mil inscritos.
estive até dezembro na diretoria da entidade, então conheço, digamos assim, por experiência própria também, além de eu acompanhar todo o trabalho, né, sempre feito por este grande grupo de advogados e advogadas que tem estado à frente da seccional. Então, pude acompanhar e sei das dificuldades, então reconheço o trabalho que o presidente Lamáquia tem feito nessa gestão, honrando aí o nome também do Dr. Cláudio Lamáquia, que foi nosso grande presidente, a doutora Sulamita, aqui querida, está me Sim, parabenizando pelo trabalho que a gente. ela já lhe fez uma saudação hoje aqui, está dizendo que a doutora Fabiana realizou um grande trabalho como secretária geral adjunta da OAB Gaúcha. E secundando, espero, certamente com menos brilho, mas secundando a doutora Sulamita Santos Cabral como secretária-geral da nossa seccional, também fez um belíssimo trabalho irreparável há alguns anos e que talvez tenha inspirado, a doutora Sulamita inspirou a mim a me dedicar também à seccional e tenho certeza que inspirou a muitas advogadas e advogados gaúchos a também contribuir para a seccional. Mas, enfim, então gostaria de cumprimentar o presidente Leonardo e agradecer a comenda recebida em seu nome de toda a advocacia. E, na ocasião, Denise, Parabéns. foi muito interessante porque a vice-presidente Neuza me confidenciou que os nossos nomes circulam na reunião da diretoria, realmente, né? Não é uma escolha pessoal do presidente, mas realmente uma posição da diretoria. E a doutora Neuza. Merecimento, merecimento. Então, e a doutora Neuza me disse: olha, Fabiana, quando o teu nome surgiu, todos queriam ter a autoria da ideia, porque realmente foi. Eu fiquei Olha que feliz bacana. em ter essa fala, obviamente. A homenagem em si, grandiosa, não é? Deusvaldo Vergara, lembrando aí toda a trajetória desse grande advogado, pioneiro, mas também esse reconhecimento de diferentes setores, porque cada diretor ele vem de uma área, tem uma experiência, não é? Vi que o doutor Fari estava aqui conosco, um colega do interior do estado, a doutora Karina, uma colega que fez sua trajetória na Comissão de Defesa sem prerrogativas, a doutora Neuza, também aqui de uma regional, de uma seccional da região da Grande Porto Alegre, de Canoas, o doutor Gustavo Ione da Advocacia Trabalhista, enfim, são diferentes setores que nós podemos transitar e, felizmente, transitamos com esse reconhecimento. Então, é um reconhecimento que não é a mim. Me parece a essa trajetória de alguns anos de dedicação à ordem. Então, fiquei muito feliz. Olha, algumas pessoas lhe dando boa noite, parabéns também à doutora Isolda Borer, doutora Clara Marisa, doutora Solange, entre tantas outras advogadas e também advogados. E quero lembrar que eu estou substituindo hoje aqui a doutora Ana Amélia, ela teve um compromisso com a filha e não pôde fazer a live de hoje, então estou substituindo com muito orgulho a esta querida amiga. E gostaria de dar sequência lendo o seu mini currículo. Doutora Fabiana da Cunha Bart é graduada em Ciências Jurídicas e Sociais pela UFRGS, especialista em Direito Tributário pela Unicinos, mestre em Instituições do Estado pela PUC-RS, procuradora do Estado do Rio Grande do Sul desde 1998, tendo exercido inúmeras funções institucionais de assessoramento e chefia. Foi presidente da Associação dos Procuradores do Estado do Rio Grande do Sul, a PERS, gestão 2008-2009. Foi presidente da Comissão Nacional da Advocacia Pública do Conselho Federal da OAB e coordenadora da Comissão de Reforma Política da OAB-RS. Foi diretora da Associação Nacional dos Procuradores do Estado e do Distrito Federal por três gestões. Foi diretora da OAB-RS, ocupando o cargo de secretária-geral adjunta e coordenadora-geral das comissões da seccional na gestão 2019-2021. É diretora-presidente da Escola Superior de Advocacia Pública da APERG e é associada do IARG. E o tema da live de hoje é Extrafiscalidade
e eleições. Mas veja bem que tema polêmico, estamos aí a menos de 3 semanas das eleições. E é um tema polêmico, bastante discutido na mídia, entre políticos, né, entre o governo. E vamos falar sobre isso, né? Antes de mais nada, gostaria de saber o porquê da escolha deste tema. Terezinha, assim, me parece que as eleições em si, elas já são um grande tema, né? Temos tanta tensão neste período pré-eleitoral, mas me parece que mais do que isso, né, nós temos que conseguir encarar as eleições como um processo necessário numa democracia representativa. Então, mais do que pensarmos, né, analisarmos os currículos dos candidatos, ingressarmos nas discussões, até nos grupos de família, em relação à política, e penso que temos que ingressar, sim, né? Não, sempre que nós fazemos a opção de não falarmos de política, nós estamos dando espaço para que outros falem por nós, porque este espaço ele não ficará vazio, né? Vivemos numa democracia representativa. Não vamos lá votar as nossas próprias leis, não é? Então, elegemos quem vote as leis, elegemos também quem governa o nosso estado, o lato sensu, né? Digo, não estou falando do estado do Rio Grande do Sul, estou falando do estado como um todo. Então, nós temos que falar de política, mas mais do que isso, né? Mais do que esse tensionamento dessa escolha por candidato A, B ou C. Nós temos que conseguir compreender o sistema político. E esse é um trabalho que Exatamente. nós viemos fazendo há muito, tentando fazer há muito tempo. Por isso que faço questão de destacar no meu currículo esse envolvimento com a matéria eleitoral, né? Depois que saí, inclusive, da diretoria da OAB, Sim. fiz questão de permanecer, fui convidada, e dentre os convites que eu acolhi, foi permanecer envolvida na questão eleitoral, então, e especificamente nas questões envolvendo reforma política. Então, sou vice-presidente da Comissão de Reforma Política da OAB, que foi uma comissão que nós criamos na gestão passada para torná-la de forma mais continuada. Ela não é uma comissão permanente, é uma comissão especial, mas formalmente constituída, porque antes nós fazíamos comitês para sempre trazer essas discussões envolvendo eleições, envolvendo a importância da consciência do voto, a importância de trazermos também, recebemos muitas, né, em eleições passadas, denúncias de corrupção eleitoral, e aí fizemos encaminhamento ao Ministério Público, enfim, sempre estive envolvida nessas questões, tratando de eleições. Eu não sei se aqui eu já tive a oportunidade de dizer, mas em alguns momentos eu já referi uma vez quando o presidente Marcelo Bertolucci era presidente da seccional, nós estávamos recolhendo assinaturas para uma proposta de iniciativa popular que queríamos apresentar no Congresso Nacional com mudanças aí no sistema eleitoral. Enfim, não é o objeto da live hoje, então não vou entrar nesse tema. Mas o fato é que estava recolhendo essas assinaturas na Redenção, num domingo. Estávamos com camisetas, estávamos com as pranchetas pegando o nome das pessoas, né, identificação, para realmente ter validade, para conseguirmos encaminhar esse projeto. E aí um senhor me disse: minha filha, eu estou com 80 e tantos anos, qualquer coisa assim, 82, não, por aí. Isso não vai mudar nada. Isso vai ser sempre um problema. Esses políticos são todos ladrões, enfim. E eu disse para ele: não acredite nisso. Eu digo: olha, meu senhor, eu respeito a sua opinião, mas eu não tenho outra opção. Eu disse para ele: a opção de me recolher e me conformar, ela significa uma postura de quem realmente não tem um compromisso com a continuidade
da normalidade institucional, inclusive, né? E nós temos uma vida pela frente. Temos filhas, temos filhos, se não temos, temos irmãos, temos sobrinhos, temos amigos, amigas mais Tem jovens, toda uma talvez. geração, claro. Exato, né? Seguimos e queremos seguir vivendo neste planeta, então nós precisamos nos preocupar com o futuro. Eu digo para você, não, nem pensando macro, né? Nem sendo, não precisamos ser altruístas. Pensando em nós mesmos, a outra opção, ela nos deixa de mãos atadas, né? E aí, mais ou menos, também como o médico já referiu, famoso, né? Que escreve num periódico aqui nosso, ele disse, ó, a questão de ter ou não ter esperança num paciente terminal é que a outra opção é pior, se vive pior. Então, é melhor ter sempre esperança, manter sempre a esperança, do que Claro, claro. seguir sem esperança. É mais ou menos por isso, então, que nós sempre estamos discutindo as questões envolvendo eleições e escolhi falar sobre essa matéria envolvendo essa fiscalidade, porque nós seguido temos alterações da legislação eleitoral, né? Antes de cada eleição, em vez de nós fazermos uma grande reforma eleitoral, uma grande reforma política, e aí vou dizer, a reforma política seria mais, né? A reforma política nós poderíamos estar discutindo aqui desde sistema presidencialista, parlamentarista, como se fala muito agora em semipresidencialista, mas não estou nem falando disso. Não fazemos reforma política, não fazemos reforma eleitoral, mas às vésperas das eleições nós fazemos mini reformas, de maneira assodada. Tá? E agora me parece que também, né, digamos, trouxe o sistema, porque também nós não conseguimos fazer a reforma tributária, mas de forma assodada acabamos aí utilizando um tributo para, digamos assim, fazer uma medida populista num período eleitoral, nas vésperas do período eleitoral. E aí isso também, sob outro aspecto, porque atuo na área tributária, na procuradoria, desde que ingressei, atuei, depois acabei ficando um tempo em matéria de pessoal e agora, mais recentemente, optei por voltar para a área tributária. Minha dissertação de mestrado é em direito tributário, né? Fui orientada pelo professor Paulo Calhembo, assim também cumprimento aqui, fica registrado meu eterno agradecimento pela orientação na época que ele me deu. Mas, enfim, também na área de direito tributário, falando aí de federalismo fiscal. E agora, voltando para a área tributária, me surpreendeu, né, nós usarmos os tributos para fins que não arrecadatórios, ou seja, que não para fins fiscais, num período aí muito próximo às eleições, né? E aí, por isso, falar que é Por isso que é fiscalidade. importante saber, dentro desse contexto, onde é que entra a extrafiscalidade, né? Especialmente aí às vésperas das eleições. Então, como eu tinha também comentado contigo, Terezinha, a questão, né, o que que é a extrafiscalidade, né? Acho que primeiro tem que situar, assim, porque Isso, vamos situar. tributário é um tema que é mais de difícil compreensão para a maioria das pessoas, né? Então, primeiro vamos situar, né? Enfim. Né? Vamos lá nas aulas de direito tributário, competência tributária, né? A ideia de quem pode instituir um tributo, cobrar o tributo, arrecadar esse tributo. Tá? De regra, quem tem essa competência, né, também vai ter a competência para isentar esse tributo, exonerar ou adotar medidas de postergação de pagamento, enfim, uma série de outras medidas. Bom, mas o efeito fiscal de um tributo, ele é arrecadar, né? Arrecadar recursos para gerir a máquina pública, para gerir o Estado. Para isso existe o Certo? tributo. Exatamente, para isso existe o tributo. E agora estou me arriscando, porque a doutora Sulamita
é uma grandiosa professora de direito tributário, lecionou para muitos, não tive a honra Ela de. ficou tão empolgada com esse tema, ela me disse que não perderia por nada. Ela ficou bem empolgada com esse tema. Eu não tive a honra de ter sido aluna dela, porque fiz a minha graduação na federal, mas sempre pude assistir em cursos, enfim. Então, estou me arriscando aqui, doutora Sulamita, qualquer imprecisão, me corrija, por favor. Tá? Tem todo o poder para me corrigir, doutora Sulamita. Bom, essa é a finalidade do tributo, não é? Que nós tenhamos recursos para gerir a máquina pública. No Estado brasileiro, como é o Estado federado, nós temos uma repartição de competências tributárias que está plasmada na nossa Constituição. Tem tributos de competência da União, tem tributos de competência própria da União, própria dos estados, própria dos municípios. Nós temos aí também a repartição de receitas, porque além das competências próprias, então, né, vamos dizer, o maior tributo dos estados, ICMS, competência própria, dos municípios, ISSQN, da União, tem uma série de tributos, enfim, imposto de renda, IPI, tem contribuições também, né, PIS/COFINS, enfim, tem uma série de tributos e tem impostos que são repartidos a receita desses impostos com estados e municípios. Queria aqui aproveitar e cumprimentar a minha amiga, querida amiga também, uma grande tributarista que está entregando essa dissertação de mestrado, doutora Cristiane Neri. É um Querida prazer também, isso tê-la está aqui conosco. presente e colocou boa noite, excelente tema e excelente convidada. Parabéns. Obrigada, Cris. Mas, então, temos essas competências, não é? Também temos, né, como eu falava, os tributos com competência tributária própria, temos a repartição das receitas tributárias. Esse é o nosso pano de fundo. Mas nós temos também a possibilidade de utilizar o tributo não para fins apenas de oferir os recursos, né, desta exação, mas para fins econômicos, para fins políticos, para fins sociais. Veja bem, um exemplo muito simples, né? Nós temos um problema ambiental no que diz com combustíveis fósseis, né? Tá aí a COP 22, que tratou tanto deste tema. Nós temos um compromisso importante de redução de gases, né? E, por conta disso, por exemplo, no estado do Rio Grande do Sul, se eu compro um carro 100% elétrico, eu tenho isenção do pagamento de IPVA. Bom, isso é muito complexo? É, porque o preço de um carro 100% elétrico hoje é inacessível para a grande maioria da população. Verdade. Mas, ok, nós temos aí, só para exemplificar, né, a utilização de um tributo com fins extrafiscais, né? Porque eu tô a questão ali não é arrecadar, a questão é ao contrário, é incentivar um comportamento no, do cidadão, né? Que não será ali mais contribuinte deste imposto, porque ambientalmente este é um bem também que deve ser protegido pela nossa Constituição Federal. Então, claro que não é qualquer fim que eu posso objetivar com a extrafiscalidade, tem seus fins, né, consagrados no nosso ordenamento constitucional, vivemos no Estado Democrático de Direito, então tem que ser honrar aqueles compromissos, né, constitucionais, mas eu posso, ente tributante, utilizar o tributo não para os fins de arrecadação, mas sim para fins extrafiscais. E por que que eu trouxe o tema vinculando a eleições, né? Há pouco tempo, acho que faz umas 2 semanas, eu publiquei um artigo que mencionou uma ação que vários estados, né, ingressaram no Supremo Tribunal Federal discutindo
a lei complementar, que fez alterações importantes em relação ao ICMS no que toca aos combustíveis, né? Falar Exatamente. combustíveis lato sensu. Foi no Bom, dia 22 de junho, eu pesquisei exatamente. aqui, Isso, uma ação exatamente. direta de inconstitucionalidade. Isso. Nós tivemos, tem esta ação direta de inconstitucionalidade, Terezinha, que são alguns estados, inclusive assinado pelo Colégio de Procuradores Gerais, né, essa ação que está o estado do Rio Grande do Sul nela, mas temos também outras ações de outros estados que, inclusive, já tiveram liminares deferidas em seu favor, né, ali permitindo, então, que a reposição de perdas tributárias decorrentes da alteração da lei complementar sejam feitas de modo imediato e não a serem calculadas no final do exercício financeiro, que essa é a discussão que está sendo travada nessas ações diretas de inconstitucionalidade. No caso da ação que ingressou o Estado do Rio Grande do Sul com vários outros estados, foi determinada a constituição aí de um grande grupo, né, que vem sendo ouvido pelo Supremo Tribunal Federal para que tenha, enfim, uma discussão mais ampla envolvendo o Pacto Federativo nesta ação que ingressou o Estado do Rio Grande do Sul e esses 11 estados. Mas esse tema, de qualquer forma, Terezinha, sem prejuízo da discussão na ação, o tema em si ele é muito interessante. Porque, em realidade, nós temos aí na legislação eleitoral quantas vedações, não é, Terezinha, em relação a esse período pré-eleitoral, né? Então, e depois, agora com as campanhas, tantas discussões do que pode ser feito no palanque, de uso da máquina pública. A discussão é muito presente e de uma certa forma, entrou aqui a questão da bateria. Já vou botar para carregar aqui, Terezinha, um minuto. Sim. E de uma certa forma, nós estamos fazendo uma discussão em matéria tributária populista, né? Porque nós pronto, Falhou a agora tua ficou voz. melhor, tá bem. Estamos falando Agora isso, sim. Tem uma ação populista. estamos fazendo Foram. uma alteração que remete à discussão dos preços dos combustíveis num período de uma espiral Foram 11 inflacionária. estados, não é isso, doutora? No Foram período 11 de uma estados. espiral inflacionária, que é obviamente o ICMS tem um peso nisso, um peso Claro. diferente para cada estado. Agora, de novo, nós fazemos isso, a União faz isso com um chapéu alheio. E aí não estou falando de quem é candidato ou quem não é candidato, é um comportamento. E aí, prova de que eu não estou falando neste caso apenas específico. Que a minha dissertação de mestrado falava exatamente sobre isso, sobre o centralismo de receitas da União e como isso enfraquece o Estado brasileiro, que tem um histórico de sempre termos receitas próprias no âmbito dos Estados, até porque nós temos uma vasta distribuição de despesas e de gastos a cargo dos Estados e dos municípios, né? Então, nós não podemos olhar apenas para o lado das receitas, né? Nós temos que olhar também o lado das despesas. E é muito interessante, a minha porta de entrada no SUS, por exemplo, né, serviço de saúde, é onde? É pelo município. Né, eu vou numa unidade básica de saúde. E aí eu tenho universidade estadual também aqui no estado, em outros estados eu tenho ensino fundamental, ensino médio a cargo dos estados, ensino infantil a cargo dos municípios.
questão de segurança, que é a questão hoje mais relevante para a sociedade, né? Que chama tanta atenção da população, a questão da segurança, isso é tudo despesa carreada pelos estados. E então, quando eu vou fazer uma discussão envolvendo alteração de tributos, ainda mais ICMS sobre combustível, Claro. nós temos que fazer antes uma, como diz, aliás, a nossa lei de responsabilidade fiscal, nós temos que ter uma previsão, né, do impacto disso na receita dos estados. E isso não foi feito. E não foi feito agora, e aí estamos repetindo uma trilha que nós já tivemos na Lei Candir. Ou quem nunca ouviu falar nas grandes discussões federativas que envolveram a Lei Candir, que também era uma medida de alta fiscalidade adotada pela União e incidindo num tributo de competência dos estados com repercussão dos municípios, porque parte do ICMS é repartido com os municípios. O que foi lá na Lei Candir, para quem não lembra, né? Os mais jovens talvez não lembrem, mas ali era a questão da desoneração das exportações. Então, desonerar de ICMS, né, os produtos destinados ao comércio exterior, né, para exportar. Aí tudo numa tentativa, não é, de que nós pudéssemos ser aí, nos inserirmos no mercado internacional com produtos industrializados ou semi-industrializados. O fato é que, infelizmente, nós continuamos como um grande exportador de commodities aí, né, in natura. Enfim, né, não mudou o nosso perfil, mas a tentativa, o discurso era este, né, de tentar ficarmos mais competitivos, mas não conseguimos. Mas o fato é que, ok, a União fez isso com um tributo que não era de sua competência, se comprometeu a fazer uma escala de reposição das perdas da Lei Candir, então das perdas de arrecadação dos estados pela Lei Candir. Isso demorou muito a acontecer, teve várias ações pelo Tribunal Federal, e acabou, não é, que o tema veio a se resolver há muito pouco tempo, mas as perdas aconteceram, né, Terezinha? Isso que a vida foi seguindo. O problema, ele estava presente, e me parece que agora nós estamos de novo vivendo este momento, mas com esse ingrediente que eu fiz questão de chamar a atenção, disso acontecer às vésperas de uma eleição. Não é de agora também, em 2012 nós tivemos ali também uma discussão envolvendo as tarifas de energia elétrica, né? E depois nós Verdade. tivemos, não, ali não estávamos falando de tributo propriamente, né? Então aí não entraria como exemplo de extrafiscalidade, mas nós tivemos também essa medida lá, e depois nós tivemos o revés disso. Então, a questão aqui é: nós precisamos de gestores comprometidos com o Estado, não comprometidos com os seus governos, não com projetos para a próxima gestão, Terezinha, mas com projetos de Estado. E aí, por isso, trazer os dois temas juntos, né? Ou seja, é possível buscarmos essa fiscalidade nos tributos? Sim, sem dúvida, né? E um bom exemplo é aquele que eu trouxe da questão envolvendo o IPVA de veículos 100% elétricos. Agora, nós temos que ter responsabilidade, nós, enquanto gestores, né? Digo, os gestores têm que ter responsabilidade para fazer uso desses institutos, ainda mais em período pré-eleitoral. E Pré-eleitoral, exato. isso que chama mais atenção nessa discussão neste momento, porque isso enfraquece a federação, isso não agrega qualidade ao debate eleitoral, isso deixa resquícios pós-eleitorais. Então, ou seja,
Isso compromete as finanças dos estados, dos municípios, isso compromete até a própria União para o próximo ano, né? Enfim, para fazer essas recomposições determinadas na legislação, sejam elas mensalmente, sejam elas anualmente. Essa discussão está se travando no Supremo Tribunal Federal. Então, é essa reflexão que me parece importante nós fazermos, independente de quem esteja hoje no governo, né? Mas são discussões de Estado, né? Nós temos que conseguir preservar as instituições de Estado das administrações, dos governos que, periodicamente, estão sendo avaliados nas urnas. Mas é importante para que nós avaliemos, que nós conheçamos esses temas mais complexos que envolvem a administração pública. E esse é o desafio, e é por isso que é interessante esse diálogo com o IARGS, para conseguir fazer essa discussão técnica, né? Porque, não sendo purista, claro que todos nós temos as nossas posições, mas nós não estamos aqui com uma fala determinada por uma questão político-partidária, mas sim uma fala comprometida com as questões Ligadas à população, exatamente. administrativas, que podem onerar a população. Várias pessoas aqui lhe saudando, a doutora Maria Helena, a doutora Elizabeth Chiara, a doutora Marilene Silva, a doutora Paloma. Muitos aqui lhe saudando. Gostaria de aproveitar e dizer como é que está o IARD nas redes sociais. No Instagram estamos com 3.538 seguidores, no Facebook com 2.235. No Twitter com 568 e o canal do YouTube com 1.033 inscritos. Mais de 3.200 visualizações até o momento, desde abril de 2020, quando começamos com essa responsabilidade de canal do YouTube, de fazer lives e videopalestras. Então, foi um desafio que, como falamos no início, com a pandemia, trouxe esse plus para o IACS, né, de ter hoje um acervo jurídico fenomenal no canal do YouTube, tudo consta também no site do IARGS. Então, a gente pôde trazer diversos palestrantes com diferentes palestras para poderem falar aqui ao vivo com todos, né? Sobre diferentes temas, sempre atuais, nunca se repetindo. E, claro, uma das queridas convidadas é tu, né? Falando Obrigada. hoje sobre esse tema tão importante. Extra fiscalidade e eleições. E Muitos Terezinha, aqui lhe dando parabéns por esse tema. muito obrigada. E me parece que o IARGS, ele segue uma linha importante de debates na área das questões tributárias. Então, nós temos no dia 6 e 7 de outubro um evento muito bem organizado também, Extremamente importante, que é o Congresso pela. Tributário, temas polêmicos, que está sendo organizado pela vice-presidente, a Doutora doutora Alice Alice Guedes. Preck, e vai acontecer agora em outubro, já às 6 e 7, no auditório da IAMU. Exato. É um evento que vai ser presencial. E é importante também, eu tenho falado sobre isso, Terezinha. Nós estamos aqui, usamos a ferramenta online, mas é importante também o contato pessoal. Tenho referido o Harari, que é um autor que eu gosto muito, em Homo Sapiens, citei agora há pouco, organizei o Congresso Nacional dos Procuradores dos Estados e do Distrito Federal, e depois de 20 anos voltou para o Rio Grande do Sul, Terezinha. Foi há 10 dias em Gramado. Aliás, 10 dias, que dia hoje? É, não, 10, 12 dias. Acabou dia 1º de setembro. Falei lá que era muito importante, e por isso talvez estivesse tão cheio o nosso evento, maior em número de procuradores de todas as 48 edições do evento, que é importante nós usarmos a tecnologia a nosso favor, mas sem nos esquecer do
que nos diferencia e a razão pela qual estamos aqui foi o que de mais humano nós temos, que é essa capacidade de nos comunicar, de nos relacionarmos, né, pessoalmente, de conversarmos a mesma língua, de nos entendermos, de compormos. E isso é algo que é dito pelo Harari na obra Homo Sapiens, quer dizer, não foram os mais fortes que sobreviveram, né? Nós tínhamos ali espécies mais fortes, mas os que tiveram na planeta, né? Mas os que tiveram essa capacidade, essa habilidade de se comunicar. E nós não podemos perder isso. Nós não podemos perder isso nem para a pandemia, né? E acho que aí Forma nenhuma. nós nos reinventamos. E essas lives são um exemplo disso, mas nós não podemos perder isso também para os radicalismos, né? E me parece que, de uma certa forma, talvez esse seja o combate mais difícil de nós fazermos e que tem a ver com o tema que nós estamos tratando. E temos que ter coragem de falar sobre isso, e por isso trazer a fala sobre eleições. Aliás, tem outros temas sobre eleições que eu tenho também debatido e debato há muito tempo, né, a questão da eficiência do nosso sistema eleitoral, no que diz com contagem de votos, enfim. Nós não temos que ter receio de falar quando estamos com a consciência tranquila e quando já falamos sobre isso há muito tempo, conhecemos o tema, né? Participei em quantas eleições junto ao Tribunal Regional Eleitoral aqui do Estado, nas eleições paralelas, acompanhando aí sorteio de urnas, busca de urnas em cidades do interior, enfim, para fazer essa votação paralela, como fiscal, enfim, de uma instituição e não de um partido, não tenho filiação partidária, não acho ruim ter, mas eu não tenho, então acho importante também deixar isso claro. Então, por que então não falarmos sobre temas polêmicos, né? Falemos e saibamos ouvir quem pensa diferente. E aí usar uma frase Com de um ditado. respeito, né? As pessoas podem Exatamente. ter pensamentos diferentes, mas tem que se pensar num bem comum. Por isso, a doutora Exatamente. Fabiana Bart, ela é procuradora do Estado e ela fala questões que interessem à população, independente de partido, né? Procurando ser apartidária. E assim é o IARC. O IARC também não tem partido, é completamente apartidário. E o importante é debater questões importantes, né? Técnicas, né? Oferecer informações técnicas, exatamente, que venha a favorecer a população. E nesse sentido, a importância do papel da imprensa, né, Terezinha? Acho que também é isso, como jornalista tem esse compromisso também, né? Em buscar uma informação Com fidedigna, né? ética, Na fidedigna, forma exatamente. ética, exatamente. Sem posicionamento, eu acho que o importante é informar, sem tomar partido, né? Exato. É o dever do jornalista. Esses dias eu estava ouvindo um jornalista falar, Terezinha, sobre enfim, questões médicas, né? E dizendo, não, tem um estudo assim que diz isso, eu não vou deixar de referir. Sim, sem dúvida, não tem que deixar de divulgar, mas tem que divulgar também a amplitude do estudo, a qualificação técnica do estudo, porque uma informação que seja passada de forma distorcida é responsabilidade do jornalista se a pessoa fazer o uso daquela informação, e muitas pessoas Claro. morreram por conta de Por isso que desinformação. o jornalista é formador de opinião. Então, Exatamente. é extremamente importante a informação que é dada. E muitas vezes com a anuência do editor, do dono do jornal ou dono da TV. Por isso, a extrema importância de não se ter um partido político, né? Favorável ou não, mas prestar as informações com ética. Ética sempre, né? Em Não. tudo a gente deve ter. Eu acho que é isso, né? Na verdade, se nós fôssemos tratar de um tema, acho que o mais importante, penso que o mais importante dos temas da atualidade é
uma questão que envolve a ética, né? Porque aí a ética do jornalista é a ética do profissional do direito. Nós É a sua vivemos. ética irretocável, Ah, não, com capaz. informações sempre tão presentes, atuais, né? Não. Ética de tantos colegas. Exato, e ética do instituto, né? A importância de ter. Nós estamos num momento de inovação, nós temos várias questões que são verdadeiramente disruptivas. Quer dizer, hoje, quando se fala em aluguel, não se pode deixar de falar em Airbnb. Quando se fala em locomoção, deslocamento, não se pode deixar de falar de Uber. Quer dizer, tudo isso nós temos rompendo Exato. paradigmas, né? Inovando, e o direito indo atrás disso. Mas nós não podemos fechar os olhos para isso, por óbvio, mas nós temos também que preservar o fundamental, o tradicional, que, sem dúvida, o agir ético está nessa base, Terezinha. E eu vou aproveitar para cumprimentar aqui o Tomás Aquino, que é um colega procurador do Estado de Goiás, um amigo de longa data que cumprimentou, e eu faço questão de saudá-lo também, um grande colega que faz um excelente trabalho naquele estado. Perfeito. Gostaria de lembrar que nesta live de quinta-feira, o convidado vai ser o Dr. Gustavo Urren, que é o secretário-geral da OAB-RS e diretor do Departamento de Direito do Trabalho do IARN. E ele vai falar sobre trabalho em plataformas digitais. Um tema também super importante na atualidade, que ninguém pode fugir. É o novo normal, que realmente se tornou normal, né? É, Ah, o novo diante da normal. pandemia e pós-pandemia. O novo e complexo normal, né, Terezinha? Complexo normal, Nós exatamente. estamos enfrentando, como advogada, é algo muito, no mínimo, impactante. A digitalização, a virtualização dos processos, né? Nós temos um acervo gigantesco. É um desafio. Exato. E. Então, ao mesmo tempo que é muito positivo, né? Não tem o deslocamento, enfim, aquela filha de processos, execuções com vários volumes de autos apensados e embargos, enfim, isso não tem mais. Em compensação, Facilita por um lado. nós temos que ter o direito também ao descanso. Nós temos que conseguir ter o mínimo de tempo para as demais tarefas da vida. Ontem eu recebi, Terezinha, 150 processos. Obviamente que tem Meu uma Deus. assessoria, né? Nós temos analistas que trabalham conosco, mas as petições são assinadas, né? E são mesmo aquelas com o apoio da assessoria. Examinam os processos. Quanto tempo uma pessoa consegue para fazer 150 processos? É Né? Um humanamente dia. impossível. É Exato, humanamente isso porque impossível. nós estamos digitalizando o acervo da. Está sendo digitalizado, nós não, o Poder Judiciário, digitalizando o acervo da 14ª Vara, que é a vara responsável por essas execuções fiscais do Estado. Mesmo problema tem enfrentado o município de Porto Alegre. Mesmo problema, certamente, enfrentam os grandes escritórios de advocacia. Mas, claro, o público tem essas limitações. Tem essas limitações de contratação, tem essas limitações orçamentárias. Né? O Estado ingressou no regime de recuperação fiscal. Então, nós temos sérias limitações em termos de gasto público. E aí vamos trazer de novo o tema da nossa live, Terezinha. Então, nós temos essas limitações de gastos. Nós temos toda essa mudança, não diria de 360, mas de 180 graus, vamos dizer, nas nossas atividades com a digitalização. E nós estamos inseridos neste estado que sofre o impacto, obviamente, tivemos acréscimo de arrecadação em termos de estado com o aumento com a inflação, sim, mas tivemos todo um período de pandemia, não é, Terezinha?
Claro. Lembro. Completamente atípico, né, para qualquer estado. Exatamente. Então, isso esse tema tem toda uma complexidade. Então, nós temos que, para qualquer gestor, para adotar uma medida na área da arrecadação, tem que ter um mínimo de previsibilidade do impacto disso nas contas dos entes federados. Acho que esse é o grande debate que nós temos que fazer aqui. Nós não podemos mais ser amadores na gestão, né? E nós não podemos ter atitudes eleitoreiras, no sentido pejorativo da palavra, enquanto gestão. E aí me lembro, quando fui aluna na Universidade Federal, do professor César Saldanha. E ele era um parlamentarista convicto, né? E, infelizmente, né, nós, inclusive, por plebiscito, escolhemos o regime presidencialista. Mas esse regime presidencialista, esse nosso presidencialismo de coalizão, todas as discussões que nós não fizemos aqui nessa live sobre Centrão e como isso influencia nas políticas, enfim, toda essa discussão deixando de lado, mas o fato é que nós temos que parar, mesmo no regime presidencialista, de confundir o governo com o Estado. E o que me parece é que cada vez mais nós temos tido políticas que enfraquecem o Estado, em especial o Estado federado, e isso vem em desfavor da cidadania, né? Em desfavor não só daqueles que atuam em nome do Estado, né? Como é o meu caso, mas certamente, e por isso mais grave, em desfavor de toda a população. Eu vou aproveitar aqui para saudar a nossa querida Stephanie, uma Está ali jovem advogada. saudando a doutora Fabiana e a nossa jornalista. Ah, querida. Isso, viu que amor? Super mulheres, olha só. Ela da Já mesma viramos super forma. mulheres. Da mesma Obrigada. forma ela. A É, doutora exatamente. Mareneida, Mariana também lhe mandando um abraço. Ah, Muito querida. obrigada aqui também a doutora Stephanie Teixeira, que está nos assistindo, e a tantas outras pessoas aqui que já lhe saudaram, que já lhe deram boa noite e lhe parabenizando por esta live excelente de hoje. E eu gostaria E de eu vou saudar pedir. também o nosso colega Pedro Marques, que é vice-presidente Que da nossa acabou de entrar. Estadual dos Procuradores do Estado do Rio Grande do Sul, um colega mais recente na carreira, e certamente fará história, assim como tantas e tantas outras que estiveram conosco nessa noite. Para minha honra, a doutora Maiana, também dirigente da nossa Associação Estadual dos Procuradores do Estado do Rio Grande do Sul. É uma honra para mim, Terezinha, aliás, presidir a escola da nossa associação, a Escola Superior de Advocacia Pública. Eu retorno à escola, eu a presidi há alguns anos, alguns muitos anos atrás, 15 anos. Como falávamos no início da live, merecimento. A gente fala sobre merecimento, Ah, né? querida, Então é mérito teu. Obrigada. E aceitei o convite formulado pelo Dr. Caio para estar conosco, com os procuradores e as procuradoras novamente na escola, porque me parece que nós temos muito conteúdo muito interessante a divulgar, Terezinha. Nós temos que fazer essa aproximação também da nossa escola com o IARGS, fazer parcerias. Os procuradores têm atuado nas grandes questões de Estado, e aí poderia citar inúmeras, mas toda essa questão envolvendo a desestatização, todas as questões envolvendo a aplicação da LGPD no Estado, em todas as secretarias, enfim, nós temos muito material para difundir de qualidade, e eu sirvo-me aqui desse espaço para sugerir que nós estreitemos essa parceria aqui de público. Compromisso da escola. É certo Que que tem bacana, de que nós fazermos bacana. essa parceria. Logo mais, esta live já vai estar postada no canal do YouTube do IARG. E eu convido todos, para quem não se inscreveu ainda, para ir lá procurar no canal do YouTube IARG, ou Instituto dos Advogados do Rio Grande do Sul. Inscreva-se, clique no sininho para ativar as notificações. Sempre que tiver um vídeo novo, você vai ser notificado. Gostaria de dar alguma mensagem final, fazer alguma consideração final, doutora Fabiana?
Eu penso que a mensagem final é que acompanhem os desdobramentos dessa ADI, que o Estado ingressou com mais estados. É um tema muito interessante, não é? Para nós vermos debatido novamente no Supremo Tribunal Federal. É certo que a pandemia nos trouxe uma mudança de posicionamento do Supremo Tribunal Federal em relação à federação. Nós tivemos um reposicionamento dos estados, especialmente na questão envolvendo o direito à saúde. E me parece que também aqui nós teremos, não quero predizer julgamento, né, dos tribunais superiores, ainda mais da nossa Suprema Corte, que tem todo um cunho político, nós sabemos, isso é do sistema, não é nenhuma crítica aqui, ele é do nosso sistema, efetivamente, até pela indicação dos ministros. Quando a gente fala em político, não dá para demonizar a palavra político, né, Terezinha? Não é essa, Não é essa a é a intenção. intenção, na acepção pura da palavra, né? Então, me parece que aqui também, nessa ação, nós vamos ter bons elementos jurisprudenciais para depois debater a federação. E também, além de prestar atenção, acompanhar, né, que o mundo jurídico acompanhe os desdobramentos dessa ação, que ingressa o Estado de forma coletiva. Alguns estados ingressaram com demandas individuais, né? O Estado optou por fazer esse debate coletivo, terá audiências públicas, então isso também é algo que é televisionado, acompanhe, né? Também peço atenção nas eleições, Terezinha. Então, que Claro. cada uma possa votar de acordo com as suas convicções, mas, acima de tudo, conhecendo os seus candidatos, as suas candidatas, entendendo o papel também dos partidos, entendendo Procure se como se vota informar, não é isso? Se exatamente. informe, cada candidato tem uma responsabilidade, cada cidadão carrega a sua responsabilidade, então se informe, procure saber sobre o seu deputado, sobre o seu senador, seu governador, seu presidente, procure saber. Procure se Exato. informar para ver especialmente o que tem a oferecer, não é isso? Que não fique apenas no debate, que mostre quais são as suas plataformas, não é isso? Exato. Exato, Então, Terezinha. olha aqui, a doutora Elizabeth Chiara dizendo que é muito boa esta live. A psicóloga Renata Viola Vives também aqui entrou. Doutora Sulamita Santos Cabral, parabéns por abordar tema fundamental e pouco divulgado. Doutora Clara Marisa, parabéns pela live. Doutora, e parabéns à Terezinha pela condução deste encontro. Doutora Elizabeth, informação é essencial. Com certeza. Quero fazer uma propaganda também, Terezinha, no dia 15. Então, logo ali, né, depois de amanhã, nós estamos também com um grande evento envolvendo o debate sobre partidos políticos com professores renomados, trazidos pelo professor Marcelo Schenck Duque, numa parceria aí Brasil-Alemanha. Estarão conosco debatendo sobre os partidos políticos. Na OAB Cubo. Eu terei o prazer de estar fazendo a abertura desse evento, junto com a doutora Ana Paula Marques e com a doutora Karina Contiero, e convido a todas e a todos para estarem conosco, aí mais com um enfoque direcionado à questão dos partidos, que também é uma discussão muito importante que nós temos que fazer aqui Claro, em claro. termos de Será um encontro maravilhoso. assim Muito espero. obrigada novamente pela sua participação. Em nome da nossa presidente, a doutora Sulamita Santos Cabral, agradeço enormemente a sua participação aqui, que muito ajudou e auxiliou com esse tema extremamente importante, extrafiscalidade e eleições. A Mário, eu acho, colocou espaço de. Não, Maria. Não sei. Espaço de reflexão e sempre bem-vindo. Parabéns. Não sei o nome, mas parece que é psicóloga, que está psi na frente. E vou dizer que aí tem um caráter afetivo. A Maria João foi minha colega de colégio, na escola Ai, que estadual que eu ainda bacana! Seja podia ir muito com o pai. bem-vindo. Então, Às fazemos vezes extensão os nomes aqui. eles vêm abreviados e a gente não consegue ler, né? Tá Marijo, porque é Maria João.
Então, fazia muito tempo que eu não a via, e é uma honra, então, tê-la aqui, é uma memória Que afetiva. É sempre muito bacana. bom a gente guardar essas questões que vêm do coração. E até me remonta, assim, uma questão que eu não falo, enfim, é pessoal, mas assim, aliás, Maria José, Maria, Maria desculpa, José. Maria José, por causa do voo me atrapalhou. Faz muitos anos mesmo, né? Não vamos contar quantos anos, não é? Mas, enfim, eu já tenho 25 de procuradoria, veja bem, ensino médio faz mais tempo ainda. Mas eu tenho uma profunda ligação com o público e um profundo compromisso de retribuição ao Estado brasileiro, porque, em verdade, estudei sempre em escola estadual. Terezinha, toda a minha formação de ensino fundamental, ensino médio, depois fiz a graduação na Universidade Federal e só fui frequentar uma universidade privada quando fui fazer o meu mestrado, aliás, minha especialização na Unicinos e depois o meu mestrado que foi na Pontifícia Universidade Católica. Mas toda a minha formação e toda a minha vida profissional também, na medida em que sou concurso público, sou procuradora do Estado, não é? Já falamos muito sobre isso, é vinculada ao público. Então, essa minha participação aqui, assim como toda essa também dedicação à ordem, ela tem a ver com uma retribuição ao que eu recebi, né? Temos muitas críticas, temos que fazê-las, mas também nós precisamos ver que é com base nesse Estado que muitas histórias foram construídas e construídas positivamente, né? O compromisso é de novo, é sempre com um agirético, sempre buscando contribuir para a melhoria das condições de vida de toda a nossa população, né? É um agir sempre altruísta e não apenas egoísta, mas também egoísta, porque se estivermos todos bem, nós estaremos bem. É isso. Boa noite, Muitas Terezinha. mensagens de carinho aqui para ti, a doutora Fabiana, longa eu acho. Adoro, ainda colocou um coração. Mostra o quanto tu és Caramba. querida por todos, pelos colegas, colegas de infância ou não, profissionais. Enfim, muito obrigada. Faço aqui meu agradecimento em nome da doutora Sulamita Santos Cabral e pessoalmente também. Foi uma honra mediar essa live contigo hoje. Obrigada. Eu Muito que agradeço, obrigada. E Terezinha. até Boa noite. quinta-feira com a live com o Dr. Gustavo Juhren. Boa noite a todos. Boa noite. Um prazer para mim.